Olá pessoal, tudo bem? Seja muito bem-vindo ao meu canal. Aqui quem está falando é o Luan Lisboa, eu sou nutricionista, professor e palestrante. Estamos aqui mais uma semana para mais uma aula e nessa aula nós iremos entender um pouco como é que ocorre o processo de excreção de gordura do nosso organismo. Bem, a proposta dessa aula, né, é desmistificar falácias e mitos relacionados à nutrição. E um grande mito, né, ou pelo menos uma grande dúvida, que faz com que muita gente invente muitos mitos e muitas falácias, é referente ao processo de eliminação de gordura. Né? Muita gente simplesmente não sabe como acontece o processo de perda de gordura. Né? Como é que a gordura sai do nosso corpo, né, quando nós emagrecemos? Essa é a pergunta que nós iremos responder hoje. Por quê? A gordura não sai através do suor. A gordura não sai através da urina, a gordura não sai através das fezes, pelo menos não a que estava dentro do nosso organismo, do nosso tecido adiposo. A que sai nas fezes é que nós ingerimos e não conseguimos absorver. E não, a gordura não sai de nenhuma outra forma que não seja essa que eu vou explicar hoje, a não ser quando estamos falando de cirurgia, a remoção de gordura cirúrgica. Assim a gente consegue eliminar a gordura do nosso organismo. Mas quando a gente fala de emagrecer, esse é o processo que ocorre, ou esse é o processo que precisa ocorrer para que a gente consiga perder gordura no nosso organismo. A gente já falou que perder peso é diferente de perder gordura é perder o tecido gordo do seu corpo, peso é peso na balança, é sair de 70 para 68. Perder peso muitas vezes não significa perder gordura. Mas hoje nós iremos entender, e para que a gente consiga entender e discutir isso, o que é que a gente tem que, na verdade, tem que estudar? É a fisiologia do tecido adiposo. O que que acontece? O adipócito, né, que é a célula presente no nosso tecido adiposo responsável por armazenar gordura, ele armazena gordura em forma de triacilglicerol. O que que é um triacilglicerol? O triacilglicerol é uma molécula de glicerol com três carbonos ligada a três ácidos graxos. Essa é a forma que a gente já estoca a gordura. E para que a gente consiga utilizar essa gordura como fonte de energia, ela primeiro precisa ser extraída do tecido adiposo, né, liberada na corrente sanguínea, para depois ser utilizada, por exemplo, no miócito, no tecido muscular, para geração de energia. Eu já vou adiantando uma coisa para vocês, ó. A forma como a gordura sai do nosso corpo é basicamente essa, em forma de CO2. Isso mesmo, aquele mesmo CO2 que nós exalamos, né, no processo de respiração. Aqui eu estou conversando com vocês, estou inspirando, inalando oxigênio e estou excretando, né, exalando CO2. E esse CO2 que eu estou exalando, né, ele foi um CO2 produzido principalmente durante o processo de energia. Esses carbonos, olha que interessante, esses carbonos que eu estou jogando para fora em forma de CO2, eles estavam ou no tecido, ou na gordura, ou no carboidrato, ou num possível aminoácido que foi oxidado para geração de energia. Mas vamos entender. O primeiro passo para a gente perder gordura, o primeiro passo para a gente perder gordura corporal é retirar essa gordura do tecido adiposo, porque o tecido adiposo ele guarda a gordura. Para eu oxidar, para utilizar ela como fonte de energia, eu preciso retirar essa gordura de lá do tecido adiposo. Esse processo é mediado por hormônios, né? Alguns hormônios agem nos adipócitos. A gente tem, por exemplo, a adrenalina. A gente tem, por exemplo, o glucagon, que são hormônios que agem em receptores presentes no nosso adipócito, que ativam enzimas, né? Aqui eu tenho uma LHS lipase sensível ao hormônio, que essa lipase faz o quê? Quebra triacilglicerol, né, através de um processo chamado de lipólise, em glicerol e ácidos graxos. O que a gente vai converter em energia são esses ácidos graxos. Então, o primeiro passo é retirar essa gordura do tecido adiposo, que a gente chama de lipólise. Preste atenção, a lipólise não é emagrecer. Emagrecer é diferente de lipólise. Lipólise é simplesmente quebrar as gorduras do tecido adiposo. Professor, mas esse não é um processo necessário para que o emagrecimento ocorra? Óbvio. Para que você tenha redução de gordura, para que a gordura saia do seu corpo, primeiro ela tem que sair da sua célula adipocitária, tem que sair do seu adipócito, para depois a gente oxidar. Oxidar é retirar os seus elétrons. Então, o primeiro passo para perda de gordura é a lipólise. Logo, entendam isso de uma vez por todas. Lipólise não é emagrecimento.
Ah, porque eu fui num congresso, eu vi um profissional falar que tal substância, pimenta, cacau, aumentou a lipólise, substâncias são emagrecedoras. Não necessariamente. Aumentar a lipólise, essa gordura pode sair, ó, pode passear pela sua corrente sanguínea e pode ser estocada novamente, pode ser reesterificada. Então, promover lipólise não garante emagrecimento, mas promover lipólise é essencial para que o emagrecimento aconteça. Então é muito importante que vocês entendam essa diferença para não sair por aí extrapolando, né, conceitos, extrapolando os marcadores agudos, como lipólise é um marcador agudo. Ah, tal coisa aumentou lipólise e tal coisa emagrece. Não sei o que, ele gerou lipólise e tal coisa. Ah, esse exercício aumentou mais a lipólise, esse exercício emagrece mais. Não é bem assim que as coisas funcionam. A gente vai entender o que é necessário para que o emagrecimento ocorra. Então vamos lá. Uma vez que esses triacilgliceróis foram hidrolisados, uma vez que a lipólise aconteceu, esses ácidos graxos saem do seu tecido adiposo, do seu adipócito, e caem na nossa corrente sanguínea. Gordura não circula livre no nosso sangue. Nosso sangue é aquoso. O que caracteriza uma gordura é ser insolúvel em água. Então, para a gordura ser transportada, ela precisa de uma proteína chamada albumina. A albumina é o principal transportador de ácidos graxos livres, né? E essa albumina carrega a gordura na nossa corrente sanguínea e leva essas gorduras para os tecidos que irão utilizar ela, que irão transformar ela em energia, por exemplo. Professor, baseado nisso, eu posso afirmar que não existe perda de gordura localizada? Exatamente. Não da forma como a gente pensa. Por exemplo, eu vou treinar braço, vou perder a gordura do meu braço. Errado. Por quê? Porque não existe uma ligação entre gordura e músculo. Não existe uma ligação entre gordura e músculo. Eu vou treinar o meu bíceps e a gordura do meu bíceps vai ser utilizada no meu músculo do bíceps. Errado. A gordura presente aqui, a gordura subcutânea, vai ser hidrolisada, vai cair na minha corrente sanguínea e uma vez na minha corrente sanguínea, qualquer tecido pode captar, inclusive o músculo do meu pé pode captar a gordura que foi hidrolisada da musculatura, do tecido do meu bíceps. Então, não existe ligação direta entre gordura e músculo. Logo, não há como perder gordura localizada. A única forma de retirar gordura localizada é cirurgia. É remoção cirúrgica, né? Fora isso, né, são procedimentos cirúrgicos, estéticos, que visam remover a gordura. Fora isso, não tem como. Do ponto de vista metabólico, não há. Olha que interessante, não há como direcionar. Por quê? Como é que a gordura ela é mobilizada? Uma vez que o corpo percebeu necessidade, porque sua ingestão energética foi baixa, ou uma vez que o corpo precisou de gordura, né, porque o seu gasto energético é alto, ele libera na corrente sanguínea hormônios e esses hormônios vão se ligar nos tecidos. Ah, professor, porque eu tenho facilidade maior de perder gordura da perna, eu tenho facilidade maior de perder gordura do braço. Provavelmente você tenha mais receptores e o acesso a esses hormônios, a esses receptores, consequente ativação da lipólise, é maior. Tem como eu direcionar isso? Não tem, né? Isso é algo bem individual. Mas a queima de gordura, na verdade, a mobilização de gordura, ela é sistêmica. Cai na corrente sanguínea, esses hormônios se ligam aos receptores. Não há como direcionar, não tem como colocar um míssil lá e direcionar esse hormônio para um tecido específico. Então, caiu na corrente sanguínea, a albumina carregou, tá vendo? Essa gordura é captada por um tecido que precisa dela, geração de energia. Aqui eu defini o miócito, por exemplo, a célula muscular. A fibra muscular, também chamada de miócito. Uma vez que essa gordura entrou na célula muscular, ela precisa entrar numa organela muito importante, chamada de mitocôndria. Então, uma vez na mitocôndria, aí ela vai ser utilizada para geração de energia. E para que ela entre na mitocôndria, a gente precisa de um complexo proteico chamado de carnitina palmitoiltransferase. O que a carnitina faz? É como se fosse assim, ó. Pense que você tem uma boate. E nessa boate tem um segurança, né? E para entrar nessa boate, só quem consegue entrar é quem o segurança libera. Então, se você quiser entrar, você não vai conseguir, a não ser que o segurança pegue você e leve para o outro lado. A mesma coisa funciona a carnitina palmitoiltransferase. Ela é como se fosse uma porta para a entrada de gordura. É como se fosse assim, aqui eu tenho uma gordura. A gordura se liga à carnitina, formando uma estrutura chamada acil-carnitina-graxa. Esse complexo acil-carnitina-graxa, que é a carnitina ligada à gordura,
atravessa a membrana mitocondrial. Uma vez dentro da mitocôndria, na matriz mitocondrial, a carnitina se desliga a essa mitocôndria e volta para buscar outras gorduras. Né? Porque esse transportador aqui, ó, só reconhece a gordura ligada à carnitina. Aqui a gente tem carnitina fora, carnitina dentro. Carnitina se liga à gordura, faz com que ela entre. Uma vez dentro, a carnitina libera a gordura e fala, pronto, agora vá aproveitar a festa. Né? Baseado na importância, presta atenção, sem o complexo carnitina-palmitoiltransferase, não há oxidação de gordura, porque a gordura só é oxidada dentro da mitocôndria. Então, se não houver carnitina-palmitoiltransferase, não há queima de gordura. Logo, o que é que o povo pensou? Vamos suplementar a carnitina, porque quanto mais carnitina, mais gordura a gente oxida. Né? Só que o que acontece? Ingerir carnitina, suplementar carnitina, influencia pouco na atividade do complexo carnitina-palmitoiltransferase. Então, suplementar carnitina não aumenta a quantidade. Porque esse complexo carnitina-palmitoiltransferase, ele é composto por carnitina, uma proteína transportadora e uma acil-transferase, que são enzimas que transferem a carnitina para a gordura. Então, não é só ter carnitina, tem que ter as enzimas do complexo carnitina-palmitoiltransferase. Não sei se vocês entenderam. É como se fosse assim, ó. Não é, é como se tivesse o segurança pega na sua mão, você entra. Tem que ter uma enzima para fazer com que você pegue na mão de segurança. Sem essa enzima que faz com que você pegue na mão de segurança, você não pega na mão de segurança. Então, o complexo carnitina-palmitoiltransferase tem a carnitina que se liga e tem uma enzima que faz a carnitina se ligar. Então, ter carnitina não é suficiente. Tem que ter o complexo inteiro, que é o transportador, são as transferases, que eu tenho uma enzima fora, uma enzima dentro, que transfere a carnitina para a gordura, depois retira a carnitina da gordura. Então, eu preciso desse complexo. Então, suplementar a carnitina em si influencia pouco na ou pouco ou nada, né, para não dizer, na atividade da carnitina palmitoiltransferase. Por isso que a L-carnitina não é um suplemento eficaz no que diz respeito ao emagrecimento. É, tudo bem? Vamos lá. Uma vez que esses ácidos graxos entraram na sua célula, o que acontece? Esses ácidos graxos sofrem um processo chamado de beta-oxidação. O que é a beta-oxidação? Não é o termo beta-oxidação porque o carbono na posição beta que é oxidado. O que é oxidar alguma coisa? É você retirar os elétrons. Eu tenho lá a redução, eu dou elétrons, oxidar eu retiro. E basicamente é isso que vai acontecer. Na verdade, o nosso processo de geração de energia envolve reações de oxidação. Ou seja, eu pego o carboidrato, a glicose, os aminoácidos e oxido. Vou retirando os elétrons dele e esses elétrons, né, ricos em energia que a gente utiliza para geração de energia. Isso que é produzir energia no nosso organismo, a partir dos nutrientes, não é verdade? Então, o que acontece? Uma vez que essa gordura sofreu beta-oxidação, ela forma moléculas de acetil com a enzima A. A beta-oxidação, basicamente, é o seguinte. Ó. Eu pego um ácido graxo com 16 carbonos, por exemplo, o ácido palmítico, e a cada 2 carbonos eu vou cortando. Pá, pá, como se fosse uma tesoura. Ó. Eu vou cortando. Então, se eu tenho 16 carbonos a cada 2 eu corto, eu formo 8 moléculas de acetilcoenzima A, tudo bem? Esse é o processo de beta-oxidação. Uma vez que a acetilcoenzima A foi formada, essa acetilcoenzima A entra no ciclo de Krebs. A acetilcoenzima A agora tem 2 carbonos. E o que o ciclo de Krebs faz? Tem aula aqui no canal falando sobre a função do ciclo de Krebs. Basicamente, ele oxida, ele retira os elétrons do acetil. Retira os elétrons e os carbonos do acetil saem em forma de CO2. 2 carbonos entram e 2 carbonos em forma de CO2 saem. Professor, se entraram 2 carbonos e saíram 2 carbonos, o que é que fica? Ficam os elétrons no NAD e no FAD. Ah, professor, então quer dizer que esse CO2 aqui que veio do ciclo de Krebs, que estava no acetil, depois que estava no ácido graxo e que estava lá no meu adipócito, que eu excreto no pulmão? Exatamente. Essa é a forma, olha que interessante, presta atenção. A gordura, os ácidos graxos, como é que eles são formados? Os ácidos graxos, basicamente, é uma estrutura assim, ó. Uma cadeia de hidrocarbonetos, né? Aqui eu tenho H é hidrogênio, viu? Ligado a uma carboxila no final, tudo bem? Esse é um ácido graxo.
O que muda de um ácido graxo para outro é a presença de duplas ligações, é a quantidade de carbono, é o fato dele ser saturado, né? Ter duplas ligações ou não. Então, mas basicamente isso é um ácido graxo, uma cadeia de carbono e hidrogênio com a carboxila no final. Então, a gordura é carbono e hidrogênio. A gordura que a gente tem é carbono. Professor, a glicose também é carbono, hidrogênio e oxigênio. A gordura é basicamente carbono e hidrogênio, né? Com pouco oxigênio. Então, quando eu vou queimar, quando a gordura sai do meu corpo, o que vai ter que sair é esse carbono e esse hidrogênio. Tudo bem? Então, para a gordura sair, eu tenho que retirar esse carbono e esse hidrogênio. Basicamente, essa oxidação, essa remoção desses carbonos, né, e transformação dele em CO2, acontece na nossa mitocôndria. Professor, existe outro local para oxidar gordura na célula? Não tem, gente. Então, a única forma da gordura sair do seu corpo é assim, ó. CO2 e água. A gente vai entender como é que acontece. Então, vamos lá. Uma vez que o acetil foi oxidado, a gente tirou todos os elétrons dele, sobraram os carbonos, que saíram em forma de CO2. Né? Os NADs e os FADs que foram formados no ciclo de Krebs, quem não entendeu o que é isso, vai na aula de ciclo de Krebs, assiste ela, que carregam os elétrons. Ó, aqui eu tenho os elétrons que estavam no acetil, que estavam na gordura. Esses elétrons são utilizados na cadeia de transporte de elétrons para gerar ATP, energia. Né? Na verdade, o transporte desses elétrons que a gente usa, o transporte desses elétrons que a gente usa para gerar energia. Aí, no final, o oxigênio que a gente inala, olha que interessante, aquele oxigênio que a gente respira, ao final do processo energético, ele se liga, tá vendo que eu tenho meia molécula de oxigênio, para formar uma molécula de água. Então, a água formada, ela é formada a partir do oxigênio que a gente inala, mas os elétrons que estavam na gordura. Olha que interessante, os elétrons da gordura, eles passam para o oxigênio funciona como um aceptor final de elétrons. Porque, como eu falei para vocês, o processo de geração de energia envolve transferência de elétrons, e se eu transfiro, alguém vai ter que receber para o final, né? Ele não vai ficar transferindo para o resto da vida. Então, eu faço uma transferência, aí quem recebe, nesse processo de transferência a gente gera energia, quem recebe por último é o oxigênio. Quando o oxigênio recebe esses elétrons, ele se liga a hidrogênios presentes na nossa célula, o que mais tem no nosso tecido, o que mais tem no nosso citosol é hidrogênio livre. Inclusive, a gente dosa isso através do pH, né? O potencial de hidrogênio iônico. O pH é basicamente para saber quanto de hidrogênio eu tenho livre. Enfim, então hidrogênio é algo que não falta. Então, a gente forma água também no processo de geração de energia. Então, olha que interessante. Depois que você pegou a gordura, oxidou ela, gerou energia a partir dela, o que é que sobrou? CO2 mais água. Esse processo também gerou ATP, mas o ATP não foi criado. Ele foi a parte da energia dele, olha que interessante. Parte da energia da gordura foi conservada no ATP. E o que sobrou foram CO2 e água. Esse CO2 a gente expele ele onde? O CO2 foi produzido, corrente sanguínea, no pulmão a gente joga ele fora. Ah, professor, então, olha que interessante. Professor, então quer dizer que o pulmão é o órgão excretor de gordura? Não é o suor? Não é as fezes? Não é a urina? Gente, gordura não sai na urina. A urina boia, por acaso? A urina não boia. A urina se mistura com a água. Então, o que caracteriza uma gordura é ser insolúvel em água. Então, se sua urina excretasse gordura, a gente teria, né, uma urina separada da molécula de água. Então, a gente não excreta a gordura em si. A gente excreta o CO2 e a água. Né? Esse CO2 e esses elétrons aqui, ó, que estavam junto que se ligam ao oxigênio, vieram da molécula de gordura. Como é que funciona esse saldo? Basicamente, o cálculo que nós fazemos é esse. Para você queimar 10 kg de gordura, você precisa captar no ar 29 kg de oxigênio. Então, 10 kg de gordura, para você queimar 10 kg de gordura, você precisa de 29 kg de oxigênio. E com a queima desses 10 kg de gordura mais 29 kg de oxigênio, a gente forma 19,6 kg de CO2 e 9,4 de água. Então perceba que a molécula de gordura, de ácido graxo, precisa do oxigênio para ser oxidada. E ao final do processo de oxidação, a gente tem a formação de CO2 e água. Então, basicamente, a forma como o nosso organismo excreta gordura, a forma como a gordura sai do nosso corpo,
é principalmente em forma de CO2 e água. Ah, professor, mas aqui tem água formada. Então, como é que a gente não excreta gordura em forma de água? Gente, perceba uma coisa. Esse carbono que está aqui, ele foi proveniente da cadeia dos ácidos graxos. O que está aqui na água, basicamente, são os elétrons. Ah, professor, mas o senhor falou que é o hidrogênio, porque é como se o carbono daqui saísse em forma de CO2 e o hidrogênio fosse para a água. Olha, não é uma transferência direta entre o hidrogênio daqui para a água, né? A gente diz que o hidrogênio é o hidrogênio livre que é utilizado para a formação de água. Mas a água é formada, ela contém principalmente os elétrons da gordura. Professor, onde é que tem os elétrons aqui? Os elétrons, basicamente, estão aqui. O hidrogênio é uma molécula que tem um próton e um elétron, né? O carbono tem 4 elétrons na sua última camada de valência, então faz, né? Tem vários elétrons, então faz 4 ligações químicas. O que que eu quero dizer? As pessoas querem dificultar as coisas. Não, o que eu quero dizer é que o carbono, a gordura, ela sai em forma de CO2 e a gente forma água também no processo de excreção de gordura. Mas a gordura que estava em você, que está no seu tecido adiposo, na sua banha, no seu culote, na sua pochete, né? Ela sai do seu corpo em forma de CO2. Ela é excretada em forma no seu corpo em forma de CO2. Isso é importante a gente entender, porque a gente sabe que para perder peso, para perder gordura, eu preciso aumentar a demanda disso daqui, ó. ATP. O que vai determinar se a sua gordura guardada vai ser convertida em CO2 é o ATP. O que é ATP? ATP é a nossa molécula energética. Então, o que vai determinar se o seu corpo vai falar assim, não, gente, agora vamos pegar a gordura lá da barriga de Luan e vamos transformá-la em CO2 e água. O corpo não está parado, ele pensa, pronto, agora decidi fazer CO2 e água. Não, o que determina isso é a demanda energética, né, mediada por ação de hormônios. Glucagon é secretado quando tem pouca glicose, por exemplo, quando você está em jejum, tem pouca energia. Adrenalina é quando é secretada, é quando a sua demanda de ATP aumenta. Comecei a correr, lutar ou fugir. Então, o que determina se a sua gordura vai ser transformada em CO2 e água e excretada é a demanda de ATP. Ah, professor, mas se eu tiver pouca insulina, eu vou ter mais glucagon. O glucagon vai lá e quebra a minha gordura, gerando lipólise também, ou a gente perde essa gordura. Mas entenda uma coisa, importante a gente entender isso. O emagrecimento, gente, é o saldo, presta atenção, o emagrecimento é uma conta que a gente faz básica. O quanto de lipólise acontece, o quanto de oxidação acontece, o quanto de CO2 acontece, menos, né, o quanto de gordura que entra. Porque vamos supor, você consome pouca glicose, mas você consome muita gordura, né? Você consome pouca glicose, você tem menos insulina, beleza, ótimo. Né? Você tem a ação do glucagon, você se exercita, você faz a sinalização para a gordura ser oxidada, só que depois você esquece da alimentação e aí você perde 100 moléculas de gordura e então 150 moléculas de gordura. Há emagrecimento assim? Por mais que você tenha feito muito CO2, por mais que você tenha oxidado muita gordura, se você ingere isso tudo novamente, você não perde. Então, o emagrecimento é um saldo do quanto que sai e do quanto que entra. Sair mais não necessariamente faz você perder mais peso, depende do quanto que entra. É a mesma questão, ó. Ah, eu ganhei R$1.000.000, eu fiquei rico? Não sei, se eu tiver devendo R$1.200.000, não. Ainda fiquei com um saldo negativo de R$200.000, então essa é a questão. Ah, vamos ingerir mais gordura e ingerir menos carboidrato. Você faz mais lipólise, faz mais lipólise. Faz mais oxidação porque você só tem ácidos graxos, né? Você tem principalmente ácidos graxos. Mas se você quebra 10 e você ingere 15, se você está consumindo uma dieta hiperlipídica com muita gordura, essas gorduras da dieta em excesso vão ser armazenadas no seu tecido adiposo. Então, emagrecimento não depende só disso. Depende o quanto isso acontece e o quanto isso daqui acontece. Essa aqui é dieta. Então, sendo bem direto, o emagrecimento é resultado do quanto de gordura que entra e o quanto de gordura que sai em forma do CO2 e água, né? Mas, basicamente, a gordura sai do nosso corpo através dessa molécula, a molécula de CO2, aqui que está o carbono que antes estava presente nos nossos ácidos graxos lá no tecido adiposo. Então, não é pela urina, não é pelo suor, não são pelas lágrimas,
a gordura é eliminada através do nosso pulmão em forma de CO2. Logo após todos esses processos químicos, essas vias químicas, né, responsáveis por converter a molécula de ácido graxo, CO2 e água, gerando ATP para a utilização celular. Então, é assim que esse processo funciona. Então, gente, a gente vai ficando por aqui nessa aula. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de curtir e comentar aqui abaixo. E se inscrever no canal. Compartilhem para os seus amigos. Quanto mais pessoas receberem essas informações, melhor. E um grande abraço e até a nossa próxima aula.